E aí pessoal, aqui é o Christopher, mais conhecido como CTP. Antes de tudo, deixe o seu like se gosta do meu conteúdo, porque hoje eu vou contar uma história que poderia traumatizar qualquer criança. Julguem se é ou se não é pesada. Foi assim, eu mereci apanhar. Eu estudava na época e estava na quinta série, que hoje em dia vocês chamam de sexto ano. Era ensino fundamental e na época eu era bem gordinho e fofinho, inchadinho. Teoricamente eu era gordo. Eu tava na escola, eu acho que era aula vaga, de duas salas, ou sei lá, tinha um pessoal no pátio central. Eu tava de boa no meu canto, até que veio um grupo de várias meninas altas e gordonas. Elas meio que me oprimiram fazendo uma rodinha, sabe? Elas começaram a apertar minha bochecha, começaram a falar que eu era fofinho, gordinho e bem bonitinho. E eu não gostava de elogios, muito menos que as pessoas tocassem em mim. E eu não tava gostando daquela situação, pra mim era muito constrangedor. Aí eu falei: ei, pare suas gordas, vocês estão me irritando. Meu amigo, depois que eu disse isso, elas viraram Satanás em pessoa. Uma me deu um tapa bem forte nas costas. Depois desse tapa, eu comecei a correr mais rápido possível. Comecei a dar fuga delas, comecei a despistar e tal. Mas não sei o que fizeram, que elas alcançaram muito rápido. Não conte pra elas, mas talvez elas rolaram, não sei. Eu tava muito cansado e eu cansava muito rápido porque eu era gordo. Nesse momento que elas me alcançaram, eu tava sem saída. Bem no cantinho, todas as meninas super altas e gordonas me fecharam. Deu até medo na época. Eu só aceitei e fechei os olhos. Veio tapa de todos os lados. Veio chute, soco, tapa na cara, soco nas costas. Eu não sei o que aconteceu que elas pararam de me bater. Não me lembro muito porque isso aconteceu faz muito tempo. Acredito que chegou o diretor e viram ele e pararam de me bater. Ainda bem que elas pararam de me bater, senão ia sair todo quebrado dali, mano. Depois que eu tinha acabado de apanhar, eu pensei: hoje eu aprendi a nunca mais xingar uma menina de gorda. Tá doendo muito. Na verdade, nunca mais vou xingar ninguém. Se ao menos conhecer a pessoa. Ai, minhas costas. Pessoal, o que vocês acharam dessa história? Vocês são fofinhos como eu era? Sei que a maioria de vocês são bonitinhos. Comenta o que vocês acharam no vídeo. O que vocês fariam no meu lugar? Já aconteceu de vocês apanharem por uma rodinha? Bom, essa não foi a única vez que eu apanhei por uma rodinha, mas está aí minha história. Obrigado pelas fanarts que vocês fizeram pra mim. Obrigado mesmo. Algum dia, quem sabe, eu conto alguma outra história aqui. Vejam meus outros vídeos. Eu vou indo. Valeu, falou, fui, tchau. Ah, eu me esqueci de uma coisa. Boa sorte e continue sorrindo.